E aí, apaixonados por som automotivo, tudo bem com vocês? Olha onde nós estamos, ó. Olha que paisagem, Figueirinha! Montanha, céu azul, nós estamos aqui ó, em Betim, viemos visitar hoje nosso parceiro Som Legal. E vamos aqui, ó. Carrão tem que ter acompanhado, ser acompanhado do quê? De somzão, pessoal. Estamos chegando aqui, calma, ansiedade, hein? Pessoal, aqui ó, amplificador Stetson Force Extreme. Mas calma que eu vou mostrar uma coisa para vocês. Mostra o nome da carretinha. Qual o nome? Carretinha Macabra. Produção de quem? Produção lá do nosso amigo, Lucas, Som Legal. Vamos chamar o Lucas aqui, depois nós vamos chamar o dono da carretinha. Guarda esse nome aí, Carretinha Macabra. E aí, Lucas? Beleza? Abraço. Como é que tá? Chegamos aqui, viemos ver esse projeto fantástico seu e saber um pouquinho do projeto. Qual a função, como é que toca? Bom, aí você manja mais do que eu, não. Aqui hoje é um sistema, carretinha, dois eixos aqui. Um sistema com 9 graves aqui, que é muito comum na nossa região, está em alta. É um sistema voltado com acerto para competição, mas é um som que faz qualquer tipo de festa, evento, com extrema força e qualidade também. Então, apesar de ter uma Force Extreme ali, se eu quiser tocar um aniversário, um churrasquinho familiar... Com certeza. O que vai demandar ali a diferença da tocada é só o acerto em situação, né? De restante é só usar. O acerto é com processador. Processadores, temos toda a linha de processadores, fontes para carregamento de baterias, tanto de alta voltagem quanto 12 volts. Temos um sistema completo aqui que a Stetson, parceira antiga, aí já nos fornece muito bem. Pessoal, é Minas Gerais, vocês sabem como é que é, né? Que o pessoal gosta de uma boa pinga, gosta de um bom queijo e o pessoal não abre mão de som, pessoal. Aqui tem um dos maiores espaços para som automotivo do Brasil. Como é que é o nome lá? Lá é o Mega Space. Mega Space, pessoal. Isso. Eu sabia, tá? Tô brincando aqui, mas é para dar a voz também, meu amigo, senão só eu falo. Mega Space, pessoal, lugar legalizado, lugar para tocar forte, lugar das maiores competições do Brasil. Bom, falamos da carretinha, falamos do projeto, agora vamos prestigiar o dono da carretinha? Chama ele lá. Pode chamar? Pode chamar. Vem comigo, Jesus! Pessoal, a coisa mais absurda que eu já vi na minha vida, Jesus é dono da carretinha Macabra. É isso aí. Tá contente com o projeto? Demais. Testamos ali agora há pouco? Com certeza. Tocou tá forte? Super satisfeito, tá mais na mão do amigão. Toca antigo, de... Manja demais. Mestre, conhecimento. Também para somar. Tamo pessoal, junto. Som melhor, né? É aqui, ó. Jesus, Antônio de Pádua e Lucas. Cara, é praticamente aqui uma Bíblia aqui, entendeu? É só um pessoal divino aqui. E divino é esse som, pessoal. Vamos ver tocando? Bora lá, vamos mostrar. Pessoal, então fica aí. 5 minutinhos, vamos posicionar essa câmera no ponto estratégico e vocês vão ver tocar. Fui. Eu quero é grave. Solta o grave.